Bom dia! Sejam todos bem-vindos ao 4º Festival Vilas de Teatro de Bonecos, cujo tema é a construção de um mundo sustentável. Eu sou Inês C. Gomes, da Trágica Companhia de Arte, e estou aqui na Casa Eliseu Voronkoff, em Araucária, Paraná. Este projeto foi aprovado no Programa Estadual de Fomento e Incentivo à Cultura, do Estado da Comunicação Social e da Cultura, Governo do Estado do Paraná. Apoio da Copel, uma das maiores empresas de energia elétrica do país. A Casa Eliseu Voronkoff é uma casa de cultura independente que recebeu com muito carinho o nosso projeto Festivilas. E eu estou aqui com a Ana Paula Frazão, coordenadora da casa e do festival. Bom dia, Ana. Bom dia, Inês. Hoje, né, todos os dias, a gente tem falado muito sobre a nossa alegria de receber o festival. Também quero dizer como o Teatro de Bonecos chegou aqui na cidade de Araucária. Né? Então, a gente já tinha uma companhia aqui, que era do Carlos Poli, que sempre fez um trabalho muito legal aqui na cidade. E, depois disso, nós trabalhamos por alguns anos com o Jorge Miyashiro, que foi quem nos apresentou todos os bonequeiros que hoje fazem parte aqui do festival e que trouxeram esse trabalho aqui para a cidade também, e que nos deixa muito felizes, muito satisfeitos. E eu também quero falar que nós fizemos todas as medidas então sanitárias, né? Porque, embora a pandemia esteja indo embora, nós ainda estamos num momento pandêmico. Então, a gente fez a sanitização da casa, a gente distribuiu as máscaras, álcool gel, tem álcool gel e álcool líquido pela casa toda, para que a gente consiga ainda entender que, apesar da vacina, a gente precisa se cuidar, né? E precisa manter o distanciamento. Por isso, o festival ainda não é presencial. Mas esperamos que as próximas ações já possam ser presenciais. E nós temos hoje a honra, né, de ter espetáculos ao vivo, que é uma coisa que a gente passou aí 2 anos sem conseguir fazer. Então, nós estamos muito felizes. Eu quero novamente agradecer, né, ao Jorge Miyashiro e a todos os bonequeiros que fazem esse festival. E quero aproveitar aqui para agradecer a NC, né, por nos ajudar a fazer esse festival e por estar aqui na nossa casa, abrilhantando aqui o nosso evento. Né? Ah, Ana sempre trocando elogios. Gente, agora eu vou chamar a Jaque Beauvoir. Bom dia, Jaque. Bom dia, Inês. Bom dia a todos que estão acompanhando a programação do 4º Festival Vilas, essa 4ª edição. Na terceira, nós também estivemos aqui na Casa Eliseu Voronkoff. E as primeiras edições aconteceram no Vila Auer Cultural. Essa é uma iniciativa de bonequeiros. Vou nomear alguns aqui. Eu, Inês Gomes, Evaldo Barros, Cláudio Miller, Beto Insa, Alejandro Domingues, Sérgio Del Giorno, foram uns dos idealizadores desse festival. E a ideia do festival é a gente descentralizar a cultura, né? Sair do centro de Curitiba, ir para os bairros de Curitiba e também para a região metropolitana. Então, tenham todos um excelente festival. Obrigada, Jaque. Obrigada. Agora sim, vamos iniciar a programação de hoje com a exposição de Evaldo Barros, e eu estou aqui agora com a Karen Lacerda. Bom dia, Karen. Bom dia, NC. Estamos aqui na exposição Criaturas de Papel Jornal, do artista e bonequeiro Evaldo Barros. O teatro de bonecos, ou teatro de animação, classifica-se pelas técnicas de manipulação dos bonecos. Nessa exposição, temos bonecos de mesa ou balcão e bonecos de luva, também chamados de fantoches. O curioso dessa exposição é que todos os bonecos expostos foram construídos com jornal e fita crepe, sem utilização de tesouros ou outras ferramentas. Também não foram utilizadas tintas. As cores dos bonecos foram cortadas com as mãos a partir de pedaços de jornal colorido. Para finalizar e proteger os bonecos, foi aplicada uma mão de cola branca. Esta exposição contempla o Objetivo de Desenvolvimento Sustentável, ODS, da ONU número 12, que é o consumo e produção responsável, que é, até 2030, a redução de resíduos por meios da reciclagem e reuso, que é o caso desta oficina que reutiliza o jornal. Esperamos que tenham gostado desta exposição e sugerimos que acompanhem as oficinas do Evaldo Barros e Cláudio Miller.
que utilizam materiais recicláveis. Esta oficina já está disponível no canal. Obrigado por estarem com a gente e desejamos a todos e todas um bom festival. Obrigada, Karen. Agora sim, vamos para a programação do dia com o espetáculo da companhia Elder Kloster de Curitiba, Espíritos da Floresta, um toque do folclore brasileiro. E no final, como sempre, iremos ter aquele bate-papo gostoso com o artista e vamos falar sobre o espetáculo e os objetivos de desenvolvimento sustentável. Agora, bom espetáculo! Ó, ah, ó, meu, Ah,
Ai. Oh. Oh. Ah. Ah.
Ah, ó. É. Ó. Ó. O quê? O quê? Thank you.
Ai, ué. Whoa!
Oh!
Todo mundo parou agora, então tá na ordem. Ai, ai. Obrigada, Helder. Parabéns. Obrigado. Obrigado. Obrigado pela oportunidade. Obrigado, Ana Paula, por abrir a casa. Obrigado, NC. Obrigado a toda essa equipe maravilhosa. Foi muito divertido, muito legal. É isso. E aí? É uma emoção diferente? O que você achou dessa... Ao mesmo tempo é ao vivo e é online. Falta algo, mas tem esse algo, né?
E a gente é uma mescla de emoções, porque a gente sabe que estão assistindo, mas ao mesmo tempo parece que não estão. É uma coisa muito louca, assim, né? É difícil de explicar ainda. Sim. Mas eu acho que... É uma nova experiência, né, que a gente está tendo. E a gente também aqui, a gente tem um misto de emoção e ao mesmo tempo cuidando o que está acontecendo, né? Sim. Enfim. Mas eu quero que você me fale desse espetáculo. É um espetáculo que você viajou agora, isso, né? Levou para outro lugar, bem distante daqui. Outro continente. Fomos. Esse espetáculo foi agraciado com dois festivais na Europa. Um na Grécia e outro na Sérvia. Olha. Então, a gente pôde levar um pouco do nosso folclore, da nossa história para outros lugares. E o legal é que, mesmo eles não conhecendo esses personagens, eles entendiam a história também. Uhum. Então, eles entendiam a história, eles entendiam a mensagem, né? Sim. Que eles passam, que o espetáculo inteiro passa, né? Sim. Então, foi muito... E também, claro, oxe, na Grécia ganhamos o prêmio de melhor cenografia. Olha só! Apresentamos aos pés do teatro mais antigo de Rhodes, que é onde ficava uma das sete maravilhas do mundo antigo. Olha só, que interessante! Foi muito legal. Então, você quer colocar aqui mais pertinho, que eu gostaria de ver uns personagens, porque o Helder utiliza... ele o reuso, né, dos materiais que iriam para descarte, né, isso, que é o tema do espetáculo dele, essa coisa de a gente descartar nos rios, nas matas, o descuido, né, com esses materiais. E ele faz tudo com... É papelão. Esse aqui eu comecei a fazer um pouco diferente, que é esculpir igual o Evaldo faz no jornal, no papel. E aí dá aquele acabamentinho para segurar. Sim. Mas eles são uma forma nova para mim também. Então, mas é tudo que ia embora. Ia para descarte, né? Exato. Ai, que legal. E tanto que eles não têm o rosto, eles não têm, essa forma definida, que é justamente para passar a emoção, né? É justamente para as pessoas sentirem a emoção que eles estão passando, né? Esse muito aí eu... legal. E o que é legal também, que você faz tudo, né? Todos os sons. Faço. Né? Tem uma habilidade. Até eu fiquei... Será que tem alguma coisa que é sonoplastia? Você faz tudo com a boca. Tudo todas com a as boca. Onomatopeias, né? E a linguagem do personagem aqui eu também. É tudo eu que faço. Ai, que legal. Com a boca. É um dom. Não sei, mas pode ser, né? Agora é. Obrigado, Tupã, por esse dom. Tupã, por causa do... Que, né, legal. Então, esse espetáculo, né? Ele está aqui no festival, que ele contempla três objetivos, né, do desenvolvimento sustentável, sim, que é a questão também do clima, sim, a questão do cuidado e proteção que a gente tem que ter com as matas, com os mares, oceanos, com os animais. E o mais interessante que tem o tema, o próprio espetáculo tem esse tema e você utiliza também no cenário isso, que é a gente cuidar com esse descarte e a gente fazer o reuso, né, dos materiais que iriam, digamos assim, né, a gente iria jogar para dentro, né? Porque a gente não tem como jogar para fora, né? Exatamente. Fica tudo no, né, acumulado. Então é isso. Sim. A produção tem alguma pergunta para o Helder? Ai, meu Deus. Tem aqui várias pessoas que estão acompanhando a gente no chat. Tem a Aline Rocha, tem o Cláudio Miller. E tem aqui também a Escola Municipal Deputado Luiz Gabriel Sampaio, da Fazenda Rio Grande. Olha que legal. Que estão assistindo a gente. Também tem a Josiane Genorazzi, que é da Secretaria Municipal aqui de Araucária, de Educação aqui de Araucária. Então tem um monte de gente parabenizando pelo espetáculo, muitas palmas. Obrigado. Sem nenhuma pergunta até o momento. Então não tem nenhuma pergunta difícil, Helder. Que bom, Helder. Que bom. Imagine se a pessoa pergunta qual a fórmula de Bhaskara. Aí não deu, porque...
Agora eu não vou lembrar. Lembrando também que o Helder, além de ser bonequeiro, é palhaço, né? Então vocês estão vendo que ele tem um humor aqui o tempo todo, é assim. Mas também esse espetáculo, a concepção dele foi essa forma dos personagens do nosso folclore. E é legal também, além de toda essa passagem climática, toda essa mensagem sobre a nossa preservação, é a história também. Porque nós estudamos o folclore crianças. E vamos esquecendo disso, vamos esquecendo dessa história. Quando eu apresentei ele, aqui no Brasil, as crianças, quando entra o Saci, é um alvoroço, porque elas se identificam. Sim. Até porque o Saci é um menino, né? É um adolescente. Então, a identificação e os adultos... Ah, eu conheço. Eu já vi isso aí na escola. Tem um saudosismo. Sim. Que também é um resgate da nossa história. Sim. Eu acho que isso também é muito importante. A gente sempre está vendo a nossa história, acompanhando a nossa história. Uma coisa que eu descobri com esse espetáculo é que as primeiras notações do Curupira são de 1530. Então, chegaram os descobridores, eles já ouviam falar que os índios falavam sobre... Descobridores? Que ouviam falar desse personagem com fogo no cabelo. Uhum. Então, eu acho que é muito importante também, além de toda essa preocupação, com a nossa história. Sim, com a nossa história, né? E eles como protetores da natureza. Agora... Ah, meu Deus. Tem lá vem. Também o quarto ano da Escola Casinha do Saber está presente, Edgar Assunção... Michele Borgo colocou, viva, parabéns, companhia Adler Kloster, Claudio Miller também desejou parabéns. E tem um comentário aqui da Sônia Morena, nossa fotógrafa, colocou aqui, o homem fazendo as pazes com a natureza, lindo. Isso. Muito legal. É bem isso. É bem essa mensagem, né? É. Que ele destrói e depois ele se reconcilia. É, né? Voltar a essa harmonia que nós somos, né? Nós terráqueos somos. Né? Né? Voltar ao equilíbrio, né, gente? Isso. É isso, então. Muito obrigado mais uma vez, toda essa equipe. Obrigado a Gi, que é a Gisele, que é minha produtora. Sim, temos a Gisele aqui, a produtora. Muito legal. Mais som, é tudo que ela faz tudo, né? Ela passa os tecidos, passa eu, assim. Então, gente, obrigada, Helder. Obrigada, Gisele. Obrigada a vocês que estão acompanhando, né? Hoje estamos no terceiro dia. Daqui a pouco, às 15 horas, teremos o espetáculo que vem de Bauru, de São Paulo, também com o tema Pachamama. Obrigada, audiência. Obrigada, equipe. Obrigada, produção. Todos que estão aqui. E vamos falar o quê? Vamos hoje falar alguma coisa assim? Porque hoje é o primeiro dia que não chove aqui, que a chuva veio para, né? A gente está precisando da água. E eu sempre digo, a gente precisa que chova, mas no momento, agora nós estamos com um dia perfeito. Isso. Então nós vamos agradecer a natureza que está nos ajudando hoje. Um abraço para todos. E até daqui a pouco. Valeu. Tchau, gente. Tchau.